Boa viagem. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Esqueça isso, eu encontro uma nova rota.
esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Continue à direita e depois vire à direita. À direita.
Vamos nessa. Vamos lá.
para virar à esquerda. Vire à esquerda.
direita. Chegou ao seu destino.